O Via Justiça de volta. Nosso tema de hoje é o racismo. Participando do programa, a juíza Luziene Medeiros do Nascimento Barbosa Lima, da 6ª Vara Criminal de Belo Horizonte, e o procurador de justiça Antônio Joaquim Fernandes Neto. Quase 2/3 dos brasileiros reconhecem a existência de racismo no Brasil. Este é o resultado de uma pesquisa do IBGE divulgada em julho do ano passado. Veja os números. 63,7% dos brasileiros acreditam que a cor ou raça influencia a vida das pessoas. Para 71% dos entrevistados, o racismo se manifesta de maneira mais evidente no trabalho. Em seguida, vem a relação com a polícia ou a justiça, o convívio social, a escola e as repartições públicas. Gostaria que você comentasse, principalmente quando fala ali que o racismo é mais evidente, a relação com a polícia e a justiça, é um dos mais evidentes. Eu acredito que existe o racismo velado, né? Ninguém fala que é racista, ninguém diz isso. Eu, por exemplo, como juíza, quando eu pego um processo ou estou diante de um réu, eu não olho essa pessoa como negra, branca, eu olho aquela pessoa como alguém que infringiu uma norma penal. E essa pessoa, em razão desse comportamento que desrespeitou a lei e diante das provas que forem serem produzidas, ela vai ter uma sentença, ou condenatória ou absolutória. Me parece que o problema é do sistema, né? Que já traz para o juiz uma quantidade maior de negros ou de afrodescendentes. Exatamente. E aí a gente tem essa realidade de ter nos presídios uma quantidade maior de pessoas negras. Isso. E o contrário também. No Ministério Público, na magistratura, se olharmos os quadros, nós temos promotores negros, temos juízes negros, temos ministros negros, mas são poucos em relação à população brasileira. Ascensão social é difícil. Ascensão social é difícil. Então, as instituições, elas são racistas. Elas discriminam, né, no acesso, porque é só a gente olhar os quadros e ver que a proporção de afrodescendentes não é igual à proporção de afrodescendentes no país. Eu não concordo muito com essa postura, não. Eu acho que talvez essas pessoas não conseguiram estudar o suficiente e chegar a um cargo dessa natureza. Não porque são negras, mas porque a base lá da escola não propiciou a essa pessoa. Aí a gente chega no sistema de cotas, na importância, né, de termos cotas para que, se pensarmos assim, então a gente tem que ter as cotas mesmo para garantir. O senhor é favorável ao sistema de cotas? Sou favorável, não só para negros, mas vários tipos de sistema de cotas, né? A notícia essa semana são as cotas para mulheres na Espanha, que o novo governo não está respeitando lá. A lei diz que tem que ter 40% de mulheres e só 28%. Aqui no Brasil também a gente tem essas leis. Por quê? Porque existe um processo histórico de exclusão e a maneira de reverter isso é essa ação afirmativa, que é como a educação. A ação afirmativa é como a ação educativa. Não é uma coisa que é para sempre, é só até existir um equilíbrio. E a senhora, doutora Luziene, é favorável ao sistema de cotas? Não, eu não sou favorável pelo seguinte, eu sou favorável que a educação seja eficiente desde o início para a criança, para que todas as crianças negras, brancas, índios, todas as crianças indiscriminadamente recebam uma educação por excelência e possa, em igualdade de condições, galgar os cargos que precisam alcançar a sua subsistência. Eu estudei escola pública no Nordeste, entendeu? Estudei escola pública no Nordeste e hoje eu sou uma juíza. Eu não acredito que um colega que também tem estudado, um colega negro, que tenha feito as mesmas escolas que eu e muitos fizeram, e não chegaram a isso porque ele simplesmente não encaminhou o seu objetivo de vida para esse ponto. A senhora acha, então, que o sistema de cotas seria discriminador? Eu acho, porque daqui a pouco
as outras pessoas consideradas por essas pessoas que entendem que há necessidade das cotas, ficaria com um percentual mínimo de oportunidades. Não seria também discriminatório a essas pessoas? O senhor quer fazer a tréplica? Eu acredito no sistema de cotas. Eu acho que justiça social exige observação da realidade e medidas para adequação a cada momento. Não acho que seja que as cotas sejam para sempre. E que as cotas têm que ir variando na medida em que a igualdade concreta vai se conseguindo. Mas, no momento, olhando para as instituições, né, o que a gente percebe é que existem grupos importantes de brasileiros que estão excluídos de acesso a posições e a cargos. E, do outro lado, né, quando a gente pega as penitenciárias, a gente tem uma quantidade maior de afrodescendentes. Então, isso é uma realidade. E a ideia da cota, eu acho que é parte exatamente dessa realidade. Vamos para as considerações finais, começando com a senhora, doutora Luziane. Bom, eu achei muito importante essa discussão, porque essa discussão traz ao público a oportunidade de falar mais sobre o assunto, e eu acredito que, se falando mais sobre o assunto racismo, se vai educar melhor, se vai discutir as questões todas e, às vezes, elaborar leis mais adequadas, educação mais adequada no sentido. Então, eu acho muito positivo a postura da TV Justiça nesse aspecto. Considerações finais do senhor? As ideias principais, eu acho que são de igualdade e diferença, né? Uma busca de igualdade e de um reconhecimento de diferença. É por aí que passa o racismo. É muito importante, né, essa discussão. Parabéns à produção pelo tema, pela ideia, né? Agradeço a oportunidade de estar aqui Muito obrigado ao senhor pela participação e à senhora também, doutora Luziane. Via Justiça de hoje termina aqui. Este programa é uma parceria da TV Assembleia com a Amages, Associação dos Magistrados Mineiros. Críticas, perguntas e sugestões, fale com a produção pelo telefone 31-3079-3454 ou pelos endereços eletrônicos tv@almg.gov.br ou viajustiça@amages.com.br. Até o nosso próximo encontro.